Lição 41. Bacalhau, confecção. Bacalhau à biscainha. Ingredientes necessários para a confecção deste prato são bacalhau demolhado, azeite, vinho branco, sal e pimenta, massa de pimentão, pimentos morrones, farinha, alhos, cebolas, tomate, batata, salsa e pão. Como utensílios temos fuzil, facas média e pequena, espátula, colher de pau. Temos também a tábua para os cortes, claro está, caçarola, concha, escumadeira, passador chinês, frigideira, pano e, finalmente, o recipiente onde iremos empratar e servir o bacalhau à biscainha. Na caçarola, colocada ao lume com água, damos uma ligeira fervura às postas de bacalhau. Aqui as temos. Levando uma ligeira fervura. Retiramo-las então com a ajuda da escumadeira. Para um pano, a fim de escorrerem. Aqui as temos. E vamos agora passá-las por farinha de trigo, como estamos a ver. Aqui estão as postas, passadas por farinha de trigo. Vamos agora corar as postas de bacalhau em azeite quente. Aqui as temos. Uma vez coradas, as postas de bacalhau vão ser empratadas. Retiramo-las com a ajuda da espátula e empratamo-las. O azeite onde as postas foram coradas é passado pelo passador chinês aqui temos, juntando um pouco mais. Aqui vamos fritar as fatias de pão. Logo que estejam prontas, as fatias são retiradas.
Aqui temos. Entretanto, no mesmo azeite, vamos deitar o alho picado. Alho que deixamos a corar levemente. Adicionamos a cebola cortada em meias luas e deixamos refogar. Adicionamos um raminho de salsa e temperamos com pimenta. E um pouco de sal. Deixamos refogar sem ganhar cor. Aqui está. E juntamos agora o vinho branco. E o tomate cortado em bocados. Misturamos com a colher de pau e vamos deitar uma pitada de açúcar. Isto a fim de eliminar a acidez do tomate. Aqui está. Juntando em seguida a massa de pimentão. Misturamos. Juntamos o pão frito previamente e deixamos tudo a cozer lentamente. Se for necessário, podemos adicionar um pouco d'água. Aqui está. Como se pode ver, o pão que foi frito acaba por se desfazer. E vamos agora passar tudo pelo passevite. O molho resultante é então deitado sobre as postas, que foram colocadas com a pele virada para cima, devendo cobri-las inteiramente. Vamos agora levar ao forno
durante 10 minutos, aproximadamente. Fim dos quais, o bacalhau está pronto. Guarnecemo-lo com batata cozida e tiras de pimentos morrones. Polvilhamos as batatas com salsa picada. Aqui os pimentos. Aqui está. E agora vamos então à salsa picada. É tudo. Está pronto a ser servido o bacalhau à biscainha.